ポケモンゲットだぜ。そうそうそう、ほんと小さい子にサトシやってるんでしょって、でやってやってって言うから、ポケモンゲットだぜって Então lá no Japão, quando uma criança chega pra mim e fala: ah, você faz a voz do Satoshi que é o Ash aqui, ela fala, Pokémon Ghetto das E. E todo mundo geralmente tem essa reação que vocês tiveram agora. Mas essa criança, quando ela encontrou essa criança e ela fez Pokémon Ghetto das E, ela olhou pra cara dela e falou assim: ah, até que parece. Foi de 15 anos, Pokémon lá, 15 anos, e agora é Pokémon Ghetto das E! E até hoje quando ele faz pra cidade, tem mais velho, depois de 15 anos fazendo Pokémon, quando ela grita para as crianças, a criança olha para ela e só fala: ah, faz bem, nem pensaria que é original. Só, Pokémon, né, Jugonemotsuzuite, Mamada, Satoshi Masterに, Narazu. Narazu, Pokémon Masterになるのは谷あり谷ありね、大変です、人生つらいです、苦しいことばっかりです、はい。Porque o Pokémon ela dubla o Ash por 15 anos já e o Ash não consegue virar mestre Pokémon até hoje, por 15 anos, né? E ela falou: não, não tem problema, porque é difícil, né? Se virar mestre Pokémon realmente é difícil, além disso ele não envelhece. Satoshi は年取らないから。ele envelhece. Tem 10 anos pra sempre, não fica careca, não tem esse tipo de problema. Eino Jussai. Eternamente 10 anos. Mas é isso aí, ele tem que. Como diz a música, o negócio do desenho é ele querer virar um mestre Pokémon. Porque se ele virar logo o mestre Pokémon, acaba o desenho e ela fica sem emprego dela. Também estranho, né? Ele quer muito virar um mestre Pokémon, mas ele também não pode virar um mestre Pokémon tão cedo. Mas já passaram 15 anos, né? O tio Golem Boyata, né? Quando eu menti. 15 年って言ったらね、すごいですよね。15年じゃない、ポストはクリーブ。そう、ブラジルも何 ?7 年越しで前から言われてたんですけど、都合がつかなくて今日初めて来れたということで。E a gente sempre tentou trazer a Rika aqui pro Brasil。Mas sempre por causa de alguma coisa, ela grava os episódios, ela dubla os episódios do Pokémon toda sexta-feira no Japão. Então por causa disso, desde uns 5, 6 anos a gente chama ela, mas nunca deu para ela conseguir vir para cá. Mas agora finalmente a gente conseguiu tirar ela de lá, uma porra. Ok. Já, quando ela sai, quando o Nikkyo Kuninaru, cara, Kyo no Nikkyo, sai, quando a Aisatsu, sai, quando a gente faz. Ok. Então vamos ouvir umas músicas de Pokémon!
Me espere, por favor! Viva!